Venha se divertir e brincar com o Clube Kids. Se inscreva já! Oi, turminha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje eu estou aqui com a presença ilustre da Princesa Moana, o Mar de Aventuras. O filme dela já vai estrear aqui no Brasil no dia 5 de janeiro, turminha. E hoje ela está aqui para me ajudar a abrir para vocês esses copinhos surpresas. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco copinhos surpresas. O primeiro copinho surpresa é com balinhas laranjas. O segundo copinho tem balinhas amarelas. O terceiro copinho, balinhas verdes. O quarto copinho tem balinhas vermelhas. E o quinto copinho, balinhas rosas. Moana, você me ajuda a escolher um copinho surpresa para mostrar para os amiguinhos de casa? Sim, eu ajudo. Mostra para os amiguinhos o copinho de balinhas rosas. Então, turminha, o primeiro copinho que a Moana escolheu foi o copinho de balinhas rosas. O que será que tem aqui dentro? Será que vamos gostar da surpresinha que está aqui? Será? Vamos virar. Uou! Olha que demais! É a Tasha dos Backyardigans. Que fofinha! E agora, Moana, qual copinho surpresa nós vamos escolher? Você já escolheu um e agora é minha vez. Que difícil! Eu acho que eu vou escolher o segundo copinho de balinhas amarelas. O que será que tem aqui, Moana? Eu espero que a minha surpresa seja tão boa quanto a sua. Vamos virar, amiguinhos, o copinho de balinhas amarelas. Amiguinha da Peppa Pig, muito legal! E agora, Moana, qual copinho surpresa você escolhe? Só restou três copinhos. O copinho de balinhas laranjas, o copinho de balinhas verdes e o copinho de balinhas vermelhas. Bom, dessa vez eu escolho o copinho de balinhas verdes. Então vamos lá! Vamos ver o que tem dentro do copinho de balinhas verdes. O copinho que a Moana acabou de escolher. Vamos virar. Olha que fofinho. É o Chase, da Patrulha Canina. Muito fofinho. E agora, qual escolho? Só restou dois copinhos com balinhas surpresas. O copinho de balinhas laranjas e o copinho de balinhas vermelhas. Ai, eu gosto muito da cor vermelha. Eu vou no copinho de balinhas vermelhas. Vamos ver, turminha, o que tem aqui dentro. Vamos virar? Yeah! Olha, turminha, adorei a minha surpresa. É a Dora Aventureira. Que linda! Moana, dessa vez você não tem escolha. Só restou o copinho de balinhas laranjas. Vamos ver que surpresinha tem aí dentro, Moana? Sim, claro! Quero muito saber o que tem dentro desse copinho. Então, turminha, vamos ver o que tem no último copinho de balinhas laranjas. Será que a surpresa da Moana vai ser muito legal? Será? Estou muito ansiosa para saber. Vamos virar! Uou! Que demais! É o Batman, gente! Olha a capinha dele, muito legal! Adorei! Então, amiguinhos, essas são as surpresinhas que a Princesa Moana preparou pra gente. Espero muito que vocês tenham gostado de cada surpresa. Eu mesma adorei! Então, se você gostou, clique no gostei e se inscreva no canal porque nós vamos voltar com mais novidades e surpresas legais para vocês. E deixe também aqui nos comentários qual a surpresa que você mais gostou. Do Batman, da Emily Elefante, a amiguinha da Peppa Pig, do Chase, da Patrulha Canina, da Dora Aventureira ou da Tasha, do Backyardigans. Deixe aqui nos comentários e um super beijo, amiguinhos, e até o próximo vídeo. Tchau! Oi, turminha! Não se esqueça de dar um joinha nesse vídeo e se inscrever em nosso canal. E para continuar assistindo aos nossos vídeos, clique em uma das imagens. Beijo, galerinha! Tchau, tchau!